começou? Não, já passada a retomia, que era só 5 fotos, né? Lembra de não, não tô tirando foto, eu vou filmar. A pessoa vai entrar ainda pra dançar. Não, não posso ter que ser, mas já deu mais de 5 minutos. Não, nem começou? Não, não tô tirando foto, eu vou filmar. Não, mas era só pra filmar, 5 fotos que ele falou, que era carregado. 5 minutos ele falou. Tem que passar de novo pra filmar.